Oi, hoje vou gravar aqui abrindo 10 pacotinhos da Copa do Mundo. Bora. Primeiro aqui. Tenho medo, mano. Primeira vez que eu abro assim. Pô, como é que abre isso? Aí, ó. Primeiro jogador. Esse aqui, não sei pronunciar. Munir, da Austrália. E de Camarões. Agora vamos abrir o segundo pacote. Peguei o jeito. Por enquanto não vem nada de bom. Opa, pegamos o primeiro estádio aqui. Costa Rica e Uruguai. Vamos para o terceiro pacotinho. Pegamos um da Croácia. Benzema, o primeiro bom que pegamos aqui. Sorte. O Benzema, um cara aleatório. Mentira! Mentira, que já pegamos o Mbappé e o Benzema no mesmo pacote, cara. Olha isso, no mesmo fucking pacote. Caraca, eu vou deixar o jogador legalzinho aqui no cantinho. Vamos para o quarto pacote. Cadê o Brasil? Bernardo Silva, um ótimo jogador. Cara, Neuer! Portugal, o time inteiro de mentira. Olha isso aqui. Brasil. Pô, pelo menos é brasileiro. Tiluquerê, ó, que pegamos de bom aqui. Com Portugal, Bernardo Silva, Neuer e o Danilo. Eu vou deixar meu irmão abrir um aqui. Abre, Ramon. Veio um jogador do Uruguai aqui. Ah, não, precisava que era o Suárez. Veio também o time dos Estados Unidos. Esse maluco aí. E vai vir um. Ok, não foi muito bom esse pacote. Vamos aqui pro próximo pacotinho. Nada de bom. Opa, pegamos o Di Maria. Aí sim, hein? Próximo pacote. Pegamos. Antony! O segundo da seleção brasileira. Aí sim, hein? Pegamos o time do Uruguai. O time da Costa Rica. E pegamos também, ó, outro time, eu acho. Caraca, três times em um só pacote. Olha isso. Marrocos, Uruguai e Costa Rica. Bem louco. Vamos agora, ó, pro sétimo pacotinho. Ian Gomes. Outro de Camarões. Ó, esse aqui eu acho que é repetido. Eric Garcia. Tá bom? Vamos para esse aqui. Estão de free da Espanha. Oh, pegamos o Gavi, tá bom. O Gavi é legal. Ó, tem um do Brasil. Três. Ai!
Alisson, cara. O Alisson, goleiro titular da seleção. Bom demais. Já estamos com, ó, o Anthony e o Danilo, mas não sei onde é que tá. E pegamos também Joy King e esses malucos aqui. Pausa. Vou deixar meu irmão abrir o último aqui. Um do Canadá. Legal. O time da... Como é que é o nome? País de Gales. Canadá. E por último, esse jogador aqui de Senegal. Isso aqui foi o total que pegamos. Pegamos o Gavi, Alisson, Anthony e o Danilo da seleção brasileira. O time de Portugal. Cadê o CR7? Ali o bicho. Di Maria, Mbappé e Benzema no mesmo pacotinho. Espero que tenham gostado.